Olá, professores e professoras da ESI, da classe do Pequeno Pesquisador. Hoje nós vamos, com o auxílio do manual, prepararmos a aula número 13, Chuvas de Bênçãos. Vamos para os objetivos. Ao final da lição, o aluno deverá conhecer seu dever de honrar e respeitar os mais velhos e autoridades. Sentir e responder respeitando os mais velhos e as autoridades. O verso para memorizar nós encontramos em Provérbios 1, 8 e 9. Ouça, meu filho, a instrução do seu pai e não desprezes o ensino da sua mãe. Eles serão um enfeite para a sua cabeça, um adorno para o seu pescoço. A leitura auxiliar nós vamos encontrar no livro de Profetas e Reis, página 236 e 237. Os recursos necessários nós vamos agora mostrar para vocês. Para a senha, nós vamos precisar da figura de uma medalha, de uma coroa e de um colar. Eu fiz duas figuras. Eu fiz a coroa e também da medalha. Do colar eu não fiz. Vou usar aqui esse aqui da medalha. No Conquistando a Atenção, nós vamos precisar de visuais, de gravuras de casas luxuosas. Aqui eu peguei só duas. Essa daqui que tá bem linda. E mais essa daqui. Bem bonita. Para apresentando a lição, nós vamos precisar do mapa mundi. Temos o mapa mundi. E também um jornal, uma carta circular, a coroa novamente, né, que eu já mostrei para vocês, uma bacia e um regador. Como para demonstrar para vocês aqui é meio difícil bacia e regador, então o que eu fiz? Eu peguei uma gravura para eu explicar para vocês como que nós vamos fazer na hora de apresentarmos a lição, ok? Para o aplicando, nós vamos precisar da cópia da página 82, que seria esse aqui. E, contando aos outros, a cópia da página 83, que seria essa aqui. E também tem a cifra, que eu esqueci, que vai aparecer na lição, mas não está aqui. Nós vamos precisar recortar ele em 10 para fazer tipo um quebra-cabeça, né? E colocar o verso atrás de cada dessa peça para que as crianças possam juntar ela na hora da aula, na hora de contarmos a história. Bom, para iniciarmos a nossa aula, nós vamos começar com uma oração. Vamos dizer, precisamos nos esforçar para orar. Se não fizermos isso, sempre aparecerá alguma coisa que nos atrapalhará de orar. Por isso, temos que afastar tudo que nos impede de orar. Televisão, computador, celular, conversas aleatórias, que mais? Diversões e outras ocupações. Nada deve nos impedir, e aqueles que realmente querem estar bem juntinho de Deus não vão perder nenhuma chance de estar nas reuniões de oração. Sempre vão querer receber mais conhecimento e mais poder de Deus e não vão trocar a reunião de oração por outras coisas. Vamos então aproveitar esse momento tão especial que é o nosso momento de oração para ficarmos bem pertinhos de Deus. Então, nesse momento, nós nos ajoelhemos com as crianças e vamos fazer uma oração bem fervorosa. Vamos agora conquistar a atenção dos nossos juvenis. Vamos perguntar: que tipo de pessoas vocês acham que moram nessas casas? Vamos mostrar a gravura dessas casas luxuosas para eles. Quem será que mora em uma casa dessa, hein? Operários? Camelôs? Ou empresários, artistas e banqueiros? Por que vocês acham que um operário não poderia morar em uma casa assim? Porque custa muito dinheiro. E o que vocês acham que faz com que essa casa seja muito cara? Será que são os materiais? Será que são os móveis que tem ali dentro? O que será, né? A localização também é importante ressaltar sobre a localização e o tamanho do local onde está sendo construído esses lugares luxuosos, essas mansões, né? Então, vamos dizer para eles:
A localização é realmente muito importante e valoriza muito uma propriedade. Hoje estudaremos sobre uma casa que tem a localização mais preciosa do mundo. Então vamos apresentar a lição. Divida as perguntas entre os alunos individualmente ou em duplas. Deixe de fora a questão 1 de terça-feira e a questão 1 de quinta-feira. Dê um minuto para que revejam suas respostas e, caso necessário, depois mostre um mapa mundi. Aponte a localização de grandes cidades e pergunte: em que lugares vocês acham que as propriedades valem muito dinheiro? Então a gente mostra o mapa mundi para eles e aponta. Qual lugar vocês acham que as casas são mais caras, os terrenos, né? Aí vamos apontar. Aqui nós estamos no Brasil, aqui estamos na Europa, Estados Unidos, Rússia. Então nós vamos deixar eles olharem e apontarem qual local mais caro que eles acham que existe para comprar uma casa, um terreno, né? Como você se sentiria se morasse em um local mais valorizado da Terra? Qual será que seria o sentimento? Orgulhoso, feliz, triste? Qual seria esse sentimento? Dependendo do local, um único pedacinho pode custar muito caro. Agora pensem em quanto pode valer uma casa construída em um pedacinho do céu. Já pensou no pedacinho do céu quanto que valeria? Será que o homem mais rico do mundo teria dinheiro suficiente para comprar uma casa lá? Claro que não. Um pedacinho do céu custa mais que qualquer ser humano possa pagar. Nem todo o dinheiro desse mundo conseguiria comprar pelo menos um pedacinho assim lá do céu. Mas você e eu podemos ter uma propriedade em um pedacinho do céu. E nem precisamos esperar Jesus voltar para que isso aconteça. Podemos ter um precioso pedaço do céu agora mesmo. Sabe onde? Em nossa própria casa. Pense bem, por que o céu é um lugar tão precioso? É que lá estão Jesus e os anjos, e existe amor e bondade. Todos lá vivem para fazer uns aos outros felizes. Entenderam agora como podemos ter em nossa própria casa um pedacinho do céu? Trazendo para cá a companhia de Jesus e dos anjos. E isso acontece quando os pais e os filhos são corteses, respeitosos, bondosos e amáveis uns com os outros. E aí nós vamos pedir para que os alunos responsáveis pelas perguntas de domingo apresentem as suas respostas. Vamos comentar rapidamente se for necessário, né? Senão, não precisa. Vocês já ouviram uma pregação muito bonita e poderosa daqueles que a gente não entende? Pois é, uma família organizada, disciplinada, que vive para agradar ao Senhor é o sermão mais poderoso que alguém pode pregar. E é um lar onde reina o amor é o mais precioso para Deus e todas as riquezas que os homens podem conquistar. E todos estão de olho nessa riqueza. Aí nós podemos mostrar, né, um cartaz de algum evento, ou uma carta circular, ou até mesmo um jornal fixados no mural ou na parede e vamos dizer: vocês já perceberam que quando se fixa um cartaz ou as manchetes de um jornal em um lugar de passagem, as pessoas param e ficam lendo e observando tudo? Assim é o lar dos reformistas. Todos observam o nosso comportamento, o comportamento da nossa família. Somos observados pelas pessoas que querem saber como é o comportamento de um servo de Deus. Somos observados por Deus, que quer usar a vida de sua família para falar de seu poder para os incrédulos, e somos observados também por Satanás, que quer trazer discórdia e desobediência na família. Vamos lá. Infelizmente, o respeito e cuidado para com os mais velhos é raridade em nosso mundo. Muitos jovens e crianças são atrevidos, desobedientes e não respeitam ninguém. Costumam caçoar de tudo e de todos e nem imaginam que estão cometendo um grave pecado e que vão receber sérias consequências por suas atitudes. A Bíblia conta a terrível história de um grupo de jovens que gostava de se divertir zombando dos outros. Eles eram tão atrevidos que zombaram até das coisas sagradas. Um dia,
viram o profeta Eliseu se aproximando da cidade deles e começaram a rir de sua aparência e também do milagre que aconteceu quando Elias subiu ao céu em uma carruagem de fogo. Eles diziam: sobe, velho careca, sobe! E caíram na gargalhada, na risada. De repente, Eliseu virou-se e pronunciou uma maldição sobre eles. Logo, as risadas se transformaram em gritos de desespero porque duas ursas ferozes saíram do bosque e despedaçaram 42 daqueles meninos. Quando a gente começa a contar a história, parece até que é 5 meninos, né? Mas eram quantos? 42 daqueles meninos. Imagina a multidão de meninos que estavam ali caçoando de Eliseu. E eles pagaram um preço muito caro, né? Essa história é um aviso para que nós respeitemos e honremos os pastores, obreiros, professores e os pais para evitar que a maldição de Deus caia sobre nós. Aí nós vamos então corrigir as perguntas de quarta-feira, né? Então, devemos focar nessa parte onde o respeito é algo muito importante. Não é só pelo pai ou pela mãe. Ali no mandamento fala pais e mães, mas as pessoas mais velhas também merecem respeito, né, e honra. Assim como os pastores, como os obreiros, né, professores, enfim. Na verdade, as bênçãos e maldições caem sobre nós de acordo com as nossas escolhas. Vamos ver o que a Bíblia diz que acontecerá com os que escolherem obedecer e com os que escolherem desobedecer. Na escola, quando o aluno escolhe não levar a sério as tarefas e provas, qual é o resultado? Notas baixas. As crianças que não querem saber de se dedicar nos estudos, de estudar, né? Eles vão tirar notas altas? Não, né? Porque não estudaram, não têm conhecimento. E para os alunos que escolhem dedicar aos estudos, qual é a recompensa? Uma nota muito boa. Entre o aluno que pega o instrumento de vez em quando e um aluno que pratica todos os dias, qual será recompensado com habilidade para tocar o instrumento? Claro que é a pessoa que pratica mais tempo, né? Que dedica mais tempo da sua vida para praticar. A obediência e a desobediência também têm seus resultados. Os filhos desobedientes e rebeldes terão muitas dificuldades na vida, porque não conseguirão obedecer a seus chefes e não suportarão serem contrariados. Os filhos obedientes receberão como recompensa o sucesso na vida, porque serão obedientes aos seus chefes. Cumprirão seus deveres com cuidado e sem queixas. Saberão conviver bem com os outros e estarão sempre dispostos a fazer outros felizes, mesmo que tenham que renunciar à sua vontade. Quem não quer conviver com alguém assim? Então, o que você está esperando? Trabalhe e aprenda na escola da obediência. Sabe qual é essa escola? A sua própria casa. Aí nós vamos convidar os responsáveis pelas perguntas de segunda-feira para que eles apresentem as suas respostas. E comentamos se necessário também. Nada pode convencer melhor os incrédulos do poder de Deus que uma família fiel e que demonstra confiança inabalável no Pai Celestial. Quando mostramos falta de fé e caráter defeituoso, estamos destruindo nossa boa influência e ajudando Satanás a espalhar descrença. Foi para que houvessem lares felizes e unidos que Deus nos deu o quinto mandamento. O que está escrito no quinto mandamento? Nós podemos perguntar para eles. A maioria vai saber, né? Mas se alguém não souber, nós vamos recitar para ensinar também. E esse mandamento, ele ensina a honrar outras pessoas além dos nossos pais. Ele está escrito honrar pai e mãe. Mas, além desse honrar pai e mãe, olha só o que nós vamos descobrir agora. Corrija a questão 1 de terça-feira, pedindo que cada aluno diga a resposta de uma letra. Então, nós vamos descobrir quem são essas pessoas. O mandamento inclui também aqueles que não são os pais de sangue, mas que educam e cuidam de uma criança como se fosse seu filho. Esse mandamento ensina a termos respeito a todas as pessoas que tenham alguma autoridade e também aos mais velhos. Então, nós não devemos honrar somente nosso pai e nossa mãe. Nós devemos respeitar e honrar também as pessoas mais velhas. Agora vamos convidar os responsáveis pela pergunta 2 de terça-feira para que eles apresentem a sua resposta, né? Se tiver certinho, não precisa comentar. Nós vamos mostrar a coroa.
mostrar minha coroa aqui. Vamos mostrar a coroa e vamos dizer. Uma coroa indica que seu dono é uma pessoa importante e que deve ser respeitada por isso. Ela conta um pouco da história de seu dono. Na Grécia Antiga, a coroa de louros indicava que o seu possuidor vencera uma competição muito dura. Em muitos países, um rei só conquistava a coroa depois de lutar bravamente para defender o seu país. Mas existe uma coroa muito preciosa, de prata, que algumas pessoas usam e que indica que são combatentes na luta da vida. Essa coroa fala de batalhas feridas, vitórias ganhas, de responsabilidades suportadas e tentações vencidas. Falam de pés cansados de caminhar e que logo vão descansar. Fala de um lugar que logo ficará vazio. É uma coroa que indica que seu possuidor merece muito respeito e honra. Sabem que coroa é essa? Vocês sabem que coroa é essa? São os cabelos brancos dos idosos. A Bíblia diz que devemos nos levantar diante daqueles que têm cabelos brancos, que usam essa honrosa coroa. Essa é a resposta para a pergunta 3 de terça-feira. E confiram se eles fizeram certinho. Algumas das mais lindas bênçãos da Bíblia estão prometidas aos filhos obedientes, mas algumas das mais terríveis maldições estão esperando por aqueles que são filhos desobedientes e rebeldes. Vamos vê-las agora? Vamos corrigir a questão 1 de quinta-feira, pedindo que cada aluno diga qual a sentença correspondente a uma letra. Depois, peça ao responsável pela pergunta 2 de quinta-feira para que apresente sua resposta. E aí nós vamos comentar assim. Muitos jovens rebeldes que desonram seus pais entram para o crime e acabam pagando com a vida. Na época do sábio Salomão, os criminosos eram enforcados e os corvos vinham retirar os seus olhos. Então, quando Deus promete uma longa vida para quem honra seus pais, a morte violenta pode acontecer a qualquer instante para os que desobedecem ao 5º mandamento e não se arrependem. Mas não precisamos ser desobedientes. Vejam que a Bíblia traz bons exemplos de pessoas que foram obedientes até mesmo por aqueles que não eram seus pais de sangue, mas pais adotivos, professores ou apenas responsáveis por eles. Foi o caso de quem? Samuel, muito bem. Quando Eli o chamou, Samuel foi correndo até ele, mesmo sendo tarde da noite e estando com sono. Paulo diz que Timóteo tinha a mesma fé que a sua mãe e que a sua avó. Mãe Eunice e avó Lloyd. Também diz que ele havia aprendido a Bíblia com elas. Ou seja, tanto ele quanto sua mãe eram respeitosos com a avó. Esther tinha se tornado rainha da Medopérsia. Mesmo assim, foi obediente a seu pai adotivo. Para terminar, vejamos o exemplo de Jesus. Quando criança, ele foi ao templo e se aproximou dos rabinos e sacerdotes. Ele sabia muito mais do que eles. Mas foi humilde e respeitoso, fazendo perguntas como quem está aprendendo, ao invés de mostrar que era superior. Ou seja, ele tratou aqueles professores com respeito. É sobre isso que as perguntas de sexta-feira falam. Depois nós vamos pegar um regador. Aqui no manual fala para nós virarmos o regador, né? Regador. Aqui. Fala para nós virarmos o regador com a água sobre uma bacia. Peça para que os alunos tentem contar a quantidade. Será que aqui, mesmo nessa gravura, a gente consegue contar as gotinhas que estão caindo aqui do regador no chão, na terra? Se vocês tiverem um regador e uma bacia para fazer, vai ser bem legal. Mas se não tiver, use a figura. Até mesmo pela figura fica bem impossível contar, né? Então, essa é a parte que nós precisamos mostrar para eles, né, para que eles possam pensar e analisar. Se não conseguimos contar as gotas de uma quantidade tão pequena de água, imaginem como contamos as gotas de chuva. Deus quer derramar suas bênçãos sobre os filhos obedientes, como ele derrama chuva sobre a terra. Mas ele não impedirá também que as maldições alcancem aqueles que escolhem a desobediência. Vocês hoje podem escolher o que desejam para suas vidas, bênção ou maldição. Escolham a bênção e serão realmente felizes. E com certeza, onde vocês estiverem, ali será um pedacinho do céu.
explicando, é opcional, mas é interessante fazer também. Vamos dizer assim: nós podemos presentear nossos pais e outros adultos sem gastar nenhum centavo, dando presentes que valem muito mais do que qualquer dinheiro. Entregue uma peça do quebra-cabeça para que cada aluno e peça que procure o texto na Bíblia. Explique que no texto que vão ler há uma dica do presente que podemos dar a nossos pais. Se houver mais alunos, divida a classe em 10. Deixe que mais de um aluno procure um texto. Se houver mais textos que alunos, deixe que um aluno leia mais de um texto. Explique que do outro lado do texto há um pedaço de um quadro que mostrará qual o preço daquele presente. Cada aluno lerá o versículo em voz alta e dirá qual o presente que foi mencionado no texto. Ajude quando for necessário a encontrar os seguintes presentes. Então, aqui nós vamos pegar essa cifra, cifrão aqui, e vamos recortar em 10 partes. Vamos dividir esse cifrão aqui em 10 partes. E vamos entregar para os alunos. E vamos dizer para eles qual é o presente que está em 1 João 3,11? Amor. Qual o presente que está em Efésios 6,2? Honra. Colossenses 3,20? Obediência. Provérbios 20:11, bom comportamento. Tiago 1:19, controle da raiva. Êxodo 20:16, zero mentira. Efésios 4:29, sem palavras feias. Nada de palavrão e palavras feias, né? 1 Pedro 5:5, sem discussão com os pais. Respeitar os pais, né? 1 Tessalonicenses 5:18, gratidão. E Efésios 4:32, gentileza, ternura, perdão. Ou eles podem achar todos, ou se achar um já está valendo, tá? Depois, o aluno que leu escreverá o nome do presente em sua parte do quebra-cabeça. Depois, todos tentarão juntar o quebra-cabeça montando a figura do cifrão. Explique que esse símbolo é usado para mostrar que um objeto é tão precioso que não tem como colocar preço nele. Sabem, as demonstrações de respeito e bondade para com os mais velhos são presentes tão caros que não possuem preço. Nenhum dinheiro pode comprá-los. Para finalizar, vamos ao contando aos outros. A fim de praticarem o que aprenderam sobre o quinto mandamento, use a planilha da página 83, que seria essa aqui, né? Para planejar uma atividade extra-classe, dividindo as tarefas entre os alunos e organizando como, onde e como cada uma será feita. Vamos aqui dar 3 sugestões. A primeira, visita a uma casa de repouso, onde tem velhinhos, né? Geralmente os velhinhos são carentes em casa de repouso. Então, pense em todas as formas possíveis de levar alegria e carinho a eles. Mutirão para serviços gerais. Pode ser que na sua igreja tenha algum idoso solitário, alguma família sem mãe, alguma família sem pai, né? Então, a classe deverá se preparar para fazer uma faxina geral, mas com muito cuidado na casa e no quintal. Também fazer comida, lavar e passar roupas, cantar e orar. E a última dica é homenagem ao pastor ou obreiro. Prepare uma cesta de café da manhã ou faça uma serenata para o pastor ou obreiro, agradecendo por sua dedicação. Ou monte um presente feito com objetos de uso pessoal, ou de escritório também, né? Sabonete, pasta de dente, caneta, envelopes, né? Lenços, clipes, réguas, né? Então, os alunos vão doar esses objetos e vamos entregar para quem eles quiserem homenagear, né? E também podemos escrever uma cartinha para entregar junto. Pode-se pensar em outros objetos que atendam a outras pessoas, como idosos, pais ou responsáveis pela obra. No entanto, em todos os projetos, deixe bem claro que tudo deverá ser feito com amor e alegria, sem reclamações, para que as pessoas sintam realmente, né, felizes com esse trabalho. Amém? Bom, então vamos agora para a parte do memorizando, que seria a senha, né? É opcional, vocês podem fazer ou não.
Com antecedência, vocês escrevam o texto em uma cartolina ou na lousa, né? As salas que tiverem lousa pode ser escrito com giz mesmo. Ou pode também ser impresso, caso você tenha impressora numa folha de sulfite, ok? Vamos dizer o seguinte: existem muitas coisas usadas para indicar honra ou poder. Quando alguém ganha uma competição ou age de maneira corajosa, geralmente é honrada com uma medalha. E vamos mostrar a medalha. É uma forma também de demonstrar que aquela pessoa merece admiração. Um rei ou uma rainha, que são autoridades honradas e respeitadas, demonstram sua posição usando uma coroa. Vamos mostrar a coroa para eles. Na época de Salomão, um colar indicava também poder e esplendor. Esses adornos demonstravam que a pessoa que os usava merecia respeito e admiração. Nosso texto para memorizar de hoje fala que aqueles que costumam obedecer às instruções de seus pais são admiradas e honradas. Então, nós vamos ler o texto umas 3 vezes com eles e também dá para fazer, né, a memorização do recitamento maluco, que é quando você olha para uma criança, ela está com uma chiquinha vermelha. Quem estiver de chiquinha vermelha vai recitar o verso. Quem estiver de sandália vai recitar o verso também. Quem estiver de gravata, né, vai recitar o verso. Quem estiver de sapato social, enfim, aí vai da sua imaginação na sala de aula, né? E nós vamos finalizar dando uma ordem para que todos obedeçam, como: quem tem boca, recite o verso inteiro. Todos temos boca, então todos vamos recitar o verso novamente, para que assim a gente possa gravar na mente deles esse verso que é muito importante.